que torna um filme de guerra bom. Se você nos perguntar, seria ter a capacidade de nos transportar para um lugar e uma época em que nunca teríamos imaginado viver. A maioria de nós tem a sorte de não passar pelos horrores da guerra. No entanto, um grande filme pode ajudar a abrir nossos olhos para a realidade vivida pelos soldados. Infelizmente, muitos filmes de guerra tendem a exagerar na ação e no drama para torná-los mais atraentes para os espectadores. A boa notícia é que nem sempre é esse o caso. Vejamos os filmes de guerra que nos podem transportar e mostrar a realidade destes tempos angustiantes. Conheça os melhores filmes de guerra considerados pelos veteranos de guerra. O Resgate do Soldado Ryan, 1998. Dos trajes às táticas militares empregadas, quase tudo em O Resgate do Soldado Ryan acertou em cheio. Na cena de abertura, pudemos ver o assalto à praia de Omaha. Na verdade, era tão preciso que os veteranos da Segunda Guerra Mundial tiveram que ser escoltados para fora dos cinemas depois de vê-lo. Temos que admitir, no entanto, que havia imprecisões em termos de enredo. Por exemplo, o personagem interpretado por Tom Hanks não existia. Mesmo sendo esse o caso, é impressionante ver quantos fatos eles acertaram. Cartas de Iwo Jima, 2006. Esse filme de guerra foi revigorante, pois não seguia a história de um soldado americano como a maioria deles faz. Produzido e dirigido por Clint Eastwood, é considerado um complemento de seu outro filme, A Conquista da Honra. O filme mais antigo girou em torno da mesma batalha, embora tenha sido contado da perspectiva de um militar americano. Cartas de Iwo Jima não mediu esforços para nos mostrar como os soldados japoneses foram destemidos durante uma das maiores lutas da Segunda Guerra Mundial. Foi baseado em um livro escrito por um general japonês, e até usou suas citações. Glória, 1989. Em Glory, conhecemos a história de um privilegiado soldado branco chamado Robert Goldschau. Ele foi designado comandante do 2º Regimento, todo negro da União. Na Guerra Civil, eles usavam as cartas que ele escrevia naquela época como base do roteiro. Esta foi uma ótima escolha porque representou com precisão a dinâmica racial da época e não se deteve em mostrar a realidade da guerra. Muitas cenas mostraram como o combate foi brutal, e como ir ao hospital de campanha quase sempre levou à morte. Nascido para Matar, 1987. Stanley Kubrick assumiu como missão criar um filme que seguisse um pelotão de fuzileiros navais durante a Guerra do Vietnã. O cineasta começou a fazer pesquisas 4 anos antes de gravar. Ele assistiu a vídeos antigos, leu jornais vietnamitas e estudou centenas de fotografias. As cenas de ação e os figurinos eram precisos, mas o que deu uma vantagem foi a experiência de um dos integrantes do elenco, um ex-instrutor de exercícios da Guerra do Vietnã. R. Leyer May deveria trabalhar como consultor técnico, mas conseguiu o papel de sargento de artilharia Artimã. Fomos Heróis, 2002. Em Fomos Heróis, vimos um conflito de 3 dias na Guerra do Vietnã, conhecido como Batalha de Ye Drang. Segundo o diretor, o filme foi baseado em um livro escrito por um ex-general do exército dos Estados Unidos com o nome de Al Mori. Aparentemente, o general aposentado se queixou de como todos os malditos filmes de Hollywood eram errado. Isso fez com que o diretor Randall Wallace trabalhasse duro para acertar as coisas. No final, Mori disse que estava bem perto. Falcão Negro em Perigo, 2001. Baseado em um livro de não-ficção, Falcão Negro em Perigo, era sobre um jornalista que estava na Somália durante a Batalha de Mogadíscio. Mesmo que muitos filmes de guerra de Hollywood estilizem esses projetos, ele optou por um estilo corajoso e despojado. Foi impressionante ver como o filme mostrava a queda do helicóptero, bem como as táticas utilizadas pelos soldados americanos quando forçados a sofrer o fogo pesado. Embora o filme tenha evitado aprofundar a história e sua política, ele ainda prestou homenagem habilmente a todos os soldados que lutaram nesta batalha importante. Stalingrad, 1993. Queremos primeiro esclarecer o fato de que existem 2 filmes com o mesmo título. Em vez do filme de propaganda russo de 2013, queremos que você se concentre no filme alemão de 1993, que foi apelidado de um dos filmes de guerra mais precisos de todos os tempos. Mostrava a perspectiva de soldados que fracassaram na missão de invadir a cidade titular soviética. O filme não se conteve em mostrar cenas violentas de cadáveres e a confusão dos soldados. Muitas pessoas também elogiaram a Alemanha por mostrar o lado perdedor dessa batalha.
O Grande Herói, 2013. O Grande Herói também foi baseado em um livro com o mesmo nome. Se você assistir ao filme, aprenderá sobre a história de 4 SEALs da Marinha que foram destacados no Afeganistão. Após o ataque do Talibã, eles tiveram que passar por um cenário de vida ou morte, mesmo que pareça que foi dramatizado. Você deve ter em mente que tudo no filme aconteceu. Eles realmente tiveram que descer a falésias para fugir do tiroteio, e Mike Murphy desistiu de sua vida, até a parte em que aldeões amigáveis ajudaram Marcus Luttrell. Era verdade. 84 Charlie, Mopig, 1989. 84 Charlie, Mopig, foi lançado em 1989. Este documentário simulado seguiu um cinegrafista designado para a Guerra do Vietnã. É totalmente preciso, do armamento defeituoso à comunicação por rádio, e a linguagem que usavam. Tudo era historicamente correto. Um veterano americano da Guerra do Iraque disse que foi ótimo, já que não há subtramas perturbadoras, apenas a luta imediata pela sobrevivência. O que podemos aprender com isso é que filmes independentes podem ser ainda mais precisos do que grandes projetos. Hamburger Hill, 1987. Há uma razão pela qual Hamburger Hill não recebe muita atenção. Ele saiu apenas 9 meses depois de Platoon, e foi ofuscado por Nascido para Matar, que foi lançado um mês depois. Embora não tenha recebido muita atenção da mídia, mostrou com precisão a vida diária de um pelotão de guerra comum. Em vez de colocá-lo em um quadro maior, o filme simplesmente nos mostrou como é o dia a dia. Eles foram capazes de aperfeiçoar a gíria grunhida, tanto que precisaram adicionar legendas. Um historiador também disse que as cenas de batalha foram tão próximas quanto você poderia desejar. MASH, 1979. Mesmo que este filme de 1970 fosse uma comédia de humor, ácido envolvendo os terrores e as provações da guerra, acabou se tornando uma das maiores peças de guerra que existe. Este projeto culturalmente significativo seguiu uma unidade médica, postada na Coreia. Embora seu subtexto criticasse a guerra do Vietnã mais do que qualquer coisa, era compreensível que tivesse certas imprecisões, mas era amplamente preciso em termos de travessuras e rituais diários que a unidade fazia para evitar perder a cabeça. Isso só mostra que um filme não precisa ser dramático para se manter fiel aos fatos históricos. Vá e Veja, 1985. O filme soviético Vá e Veja é sobre as atrocidades cometidas pelos nazistas durante a ocupação da Bielorrússia. Durante a Segunda Guerra Mundial, o filme gira em torno de um menino que cresceu na Bielorrússia ocupada, e viu soldados nazistas jogando granadas em casas por diversão, e crimes de guerra semelhantes. O clímax do filme é difícil de assistir, já que os nazistas queimam uma vila inteira e matam quase todos os residentes de lá. As pessoas que duvidarem da precisão do filme poderão encontrar registros horríveis que documentam exatamente a mesma coisa cometida pelos nazistas na Bielorrússia. Sargento York, 1941. Sargento York saiu em 1941 e mostra a vida de um soldado da Primeira Guerra Mundial, chamado Alvy York. Ele matou 25 soldados alemães e capturou outros 132, tornando um dos soldados mais condecorados. O que ajudou o filme a se manter fiel à história foi que York era um conselheiro no set. O projeto mostrou a realidade da guerra e se tornou o filme de maior bilheteria do ano. O filme também ajudou a elevar o moral americano, já que o país acabara de entrar na Segunda Guerra Mundial na mesma época. O Barco, Inferno no Mar, 1981. A história se passa em 1942 e mostra as tripulações alemãs durante a Batalha pelo Atlântico. As pessoas apreciaram sua visão diferenciada da vida dentro de um submarino e mostraram a luta dos soldados alemães para entender o que o partido nazista estava fazendo. Considerado um dos melhores filmes sobre soldados, O Barco, Inferno no Mar foi capaz de nos mostrar um retrato obscuro, mas realista, das pessoas que viveram durante a guerra. Tora, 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 1970. Cineastas japoneses e americanos colaboraram para criar um filme biográfico de guerra,
chamado Tora Tora Tora, mais de 3 décadas desde o bombardeio de Pearl Harbor, mostrava as duas perspectivas do ataque, e usava conjuntos históricos sempre que podiam. Os cineastas filmaram os contratorpedeiros USS e recriaram exatamente a mesma aeronave usada pelos soldados japoneses. Apesar de não ter obtido as melhores críticas, é inegável que foi um dos filmes mais precisos sobre a Segunda Guerra Mundial. Na verdade, muitas vezes é usado nas aulas de história. Círculo de Fogo, 2001. Aqui está outra representação da Batalha de Stalingrado. No entanto, o filme de 2001 mostrou a perspectiva dos soldados soviéticos. Círculo de Fogo fez um excelente trabalho ao mostrar as condições pelas quais os residentes soldados tiveram que passar durante o inverno de 1942 a 1943. Também nos mostrou o ponto de vista das mulheres soldados e residentes que ajudaram no sucesso dos soviéticos. Mesmo que um livro de não-ficção tenha sido usado como base para o filme, havia muitas liberdades artísticas, como uma história de amor. Mestre dos Mares, O Lado Mais Distante do Mundo, 2003. Mestre dos Mares foi ambientado em 1805, considerado o auge das guerras napoleônicas. Segue uma amizade real entre um médico cirurgião e um capitão da Marinha Real Britânica. A equipe de filmagem confiou em um romance como referência, mas isso não os impediu de confiar em fatos históricos. Embora pareça lento, ele fez um ótimo trabalho em mostrar como era uma batalha naval do século XIX. Além disso, também nos deu uma descrição magistral das práticas médicas antiquadas da época, bem como do isolamento e da vida diária em um navio. Ato de Coragem, 2012. Mesmo que Ato de Coragem tenha um roteiro totalmente ficcional, a ação e o material são na verdade muito precisos. A história era sobre uma tripulação da Marinha tentando resgatar um agente da CIA, quando os cineastas descobriram que não podiam encontrar atores adequados para retratar os personagens. Eles lançaram soldados ativos para dar vida à história. Infelizmente, a precisão acabou prejudicando o filme. Eles não usaram atores reais, então a atuação foi abaixo da média. Fugindo do Inferno, 1963. Quem teria pensado que um dos filmes de guerra mais conhecidos de Hollywood também seria um dos mais precisos? Mesmo que não tenha sido particularmente elogiado por sua precisão histórica, Fugindo do Inferno ainda se manteve fiel a seus personagens e época. Na verdade, muitos personagens foram baseados em pessoas reais. A equipe também filmou as cenas em cenários alemães e usou um túnel feito para a fuga. Ainda assim, o filme pinta uma perspectiva mais americanizada dessa fuga quando, na realidade, foi planejada principalmente por funcionários canadenses e britânicos. O Sobrevivente, 2006. Você sabia que este filme de 2006 foi adaptado de um documentário? Se você ainda não viu, o filme conta a história de um piloto germano-americano que foi capturado durante a Guerra do Vietnã. Ele foi preso, torturado e eventualmente escapou. Muitos elogios foram dados ao sobrevivente, uma vez que fez um grande esforço para mostrar as lutas diárias no acampamento. Eles mudaram pequenos detalhes, como seu sotaque e o número de prisioneiros mantidos como reféns. O filme subestima a pior tortura que Dengler recebeu, provavelmente em um esforço para permanecer como PG-13. U-571, 2000. U-571 teve um elenco de força com nomes como Matthew McConaughey, John Bon Jovi e Harvey Keitel. O objetivo era mostrar os soldados americanos que recuperaram um dispositivo de codificação Enigma de um submarino alemão durante a Segunda Guerra Mundial. Mesmo que eles tenham feito isso com sucesso, a verdade é que o HMS Bulldog do Reino Unido realizou essa façanha meses antes de os Estados Unidos sequer se juntarem ao esforço de guerra. O filme recebeu muitas críticas por isso, pois parecia que estava minimizando os esforços de outras nações aliadas durante a guerra. Jared, 2005. A história era sobre um dos mais terríveis ataques terroristas na América, mas desviou muito da realidade. Em primeiro lugar, parecia que a história de amor era o foco, enquanto os ataques serviam apenas como um artifício para a trama. O filme tinha um enredo impreciso, mas o diretor também usou navios modernos, sem se preocupar em disfarçá-los. O elenco incluiu nomes famosos, mas mesmo eles não puderam salvar o filme. Como prova de como é ruim, ele ganhou a framboesa dourada de pior imagem. Códigos de Guerra, 2002.
foi um dos primeiros filmes a falar sobre a importância dos codificadores navais durante a Segunda Guerra Mundial. Eles ajudaram os segredos americanos a não cair nas mãos dos inimigos. Infelizmente, o filme segue Nicolas Cage fazendo o seu melhor para proteger um locutor de código navais, e está cheio de imprecisões. O falecido crítico de cinema Roger Ebert criticou o filme porque ele afastou o navais e usou clichês do campo de batalha, em vez de usar linhas de diálogo mais verossímeis. Pearl Harbor, 2001. A história era sobre um dos mais terríveis ataques terroristas na América, mas desviou muito da realidade. Em primeiro lugar, parecia que a história de amor era o foco, enquanto os ataques serviam apenas como um artifício para a trama. O filme tinha um enredo impreciso, mas o diretor também usou navios modernos sem se preocupar em disfarçá-los. O elenco incluiu nomes como Ben Affleck, Alec Baldwin e John Voight, mas mesmo eles não puderam salvar o filme. Como prova de como é ruim, ele ganhou a framboesa dourada de pior imagem. Alexander, 2004. Alexander foi concebido para ser o maior épico de guerra de Oliver Stone. O cineasta teve como missão fazer um filme que girasse em torno de um dos guerreiros mais prolíficos da história. Infelizmente, o resultado final foi uma recontagem diluída que dependia principalmente das grandes estrelas para atrair os espectadores. Em termos de imprecisões, o diretor parecia não se importar se isso não ajudaria. No aspecto romântico, eles pularam as guerras principais sem pensar duas vezes, e até retrataram as guerras de uma década como apenas uma batalha.